tu burada lá, cara. Sabem que ali é mais fundo daquele lado, pá. Aqui embaixo, ali atrás de sair as pedras. Eles é que o degolaram. Se não fosse eles, ele ainda tinha avançado mais. Então os bombeiros não estavam aí, eles andavam ali. Está acabado. Eles atuaram rápido, muito rápido.